Olá, pessoal. O meu grupo vai falar sobre Paul Lafarge e sua obra literária O Direito à Preguiça. Paul Lafarge, ele foi um jornalista socialista franco-cubano, escritor e ativista político. Ele foi genro de Karl Marx, né? Casado com a filha dele, chamada Laura Marx. Ele nasceu na Cuba, né? E passou a maior parte do tempo da sua vida na França e um período na Inglaterra e na Espanha. Ele faleceu aos 69 anos, junto com a sua esposa. Eles morreram juntos, né, em um pacto de suicídio. Ele também escreveu um livro chamado O Capital, Estras. Foi uma obra, né, que facilitou a escrita do livro O Capital, de Karl Marx. Agora nós vamos falar sobre o livro, né, O Direito à Preguiça. O nosso grupo ficou com o autor Paul Lafargue e a obra foi Direito à Preguiça. Essa obra tem como objetivo discutir as relações sobre tempo de trabalho e sobre tempo de não trabalho, com o intuito de refletir essas situações, avaliando o seu prós e contra, envolvendo empregados e empregadores. Para isso, foram utilizadas diferentes análises entre o manifesto O Direito à Preguiça, de Paul Lafargue, datado de 1883, que reivindicava os direitos dos operários na redução da jornada de trabalho, direito à vida alheia ao trabalho, entre outras. Vale lembrar que o lazer, por exemplo, é uma das atividades que dá direito à qualidade de vida das pessoas e o que é fundamental até mesmo para a melhoria do desempenho desses operários nas atividades profissionais. Maria Eduarda, e eu vou apresentar a minha parte do livro O Direito da Preguiça. No capítulo que eu fiquei é o Depois da Superprodução. O autor demonstra como o homem desperta para sua condição miserável e alienada. Pois quanto mais o suor e mais tempo gasto, mais pobre e miserável o homem se torna. Consumido pelo sonho, nunca alcançado, o homem cada vez menos e dono do seu próprio destino. E frustrado, perde a vontade de lutar e de se buscar. No capítulo final, segundo o autor, nasce a sociedade moderna, dançando conforme a música, criticada e bestificada pelo autor. O autor defende uma sociedade onde homens e mulheres trabalham mais de 3 horas por dia, onde crianças tenham o direito de serem crianças e de apropriar de sua ingenuidade. Uma sociedade onde pessoas vivam mais sem ser abusada ou exploradas em função do capital. Um regime onde as pessoas não são um mero acaso da evolução, como um macrosistema em expansão, mas seres abençoados e dotados de direito de sua vida, pois uma sociedade doente nada mais é do que o reflexo de uma doença de nossos homens. O autor nasceu em 1942, era um marxista e totalmente contrário ao sistema do trabalho, que escravizava, sem pudor algum, o corpo e a alma dos homens. Fez em seu livro uma crítica ao sistema do capital, que previa os recursos e misérias nas quais a sociedade atual perderia. E ele se suicidou em 1911, juntamente com sua esposa.